Salve, salve, galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E vamos dar continuidade aqui à nossa série com a Noruega na UEFA Euro 2020. E esse é o quinto episódio da nossa saga, estamos nas quartas de finais aí. Vamos lá, vamos tentar busca de mais uma vitória. Vou estar mostrando aqui as informações aqui da competição. Vamos lá, vamos dar uma olhada. Tá aqui a eliminatória, né? A gente vai pegar a Suíça. É, passamos pela Bósnia por 3-0. A Bélgica vai estar enfrentando Portugal. A Alemanha vai enfrentar a Polônia. A Ucrânia vai pegar a Rússia, né? Vou mostrar aqui quem é o artilheiro. O artilheiro é o Haaland, né, com 4 gols. Aí o Bernadette com 3. E o Depay da Holanda com 3, né? Esses são os artilheiros aí. Vamos dar uma olhada aqui nas assistências. O Odegaard vai liderando aí com 3 assistências, né? Seguido de Xhaka, da Suíça, com 3, e Verratti, da Itália, com 2. E depois vem o Rodrigues, da Suíça também, que nós vamos enfrentar logo mais, com 2 assistências. Beleza? Vamos lá. Bora pra partida. Eu já mexi no time, né? Tirei os caras que tá com a setinha pra baixo. Bora lá, partiu. Suíça e Noruega, pela UEFA Euro 2020. Quartas de finais, partiu. Só vamos. Tá aí as escalações do elenco, né? Tá aí, vamos que vamos. Bora pra partida. Galerinha, muito obrigado aí pela participação de todos aí nessa nossa série aí com a Noruega aí na Euro. Tá sendo muito importante pra mim aí, mano, a ajuda de vocês. Tamo junto, galera. Vamos aí tentar bater 50 likes aí nesse vídeo de hoje. Tamo aí nas quartas de finais, tamo junto. E conto com a ajuda de vocês, hein? Bora lá. Vamos ver aí a entrada das seleções aí. Tá aí, Suíça e Noruega, né? Quarta de final. A grande final está bem perto. Vamos que vamos. Mauro Bet nos comentários e na narração, Milton Leite. Bora lá. É muito difícil apontar. Aí os jogadores se perfilando aí pro hino nacional. Vamos lá. E a gente espera que o jogo de hoje não seja diferente, com muita disputa. Belas jogadas, e se possível. Espero que o Haaland brilhe, o Odegaard também. A seleção toda, né? Bora ver escutar o hino. Olha este estádio, é impressionante. Um dos mais bonitos que eu já vi. Vamos ouvir o hino da Noruega. Tá aí o hino da Noruega, né? Um hino muito emocionante aí, como diz o Milton Leite. Agora vamos pra Suíça aí, ó. O hino da Suíça. Tá aí os jogadores se cumprimentando aí. Vai começar o jogo. Vamos ver a escalação da Suíça aí. Tá aí os jogadores. A Suíça vem no 4-3-1-1, né? Formação um pouco defensiva. Vamos tá vendo aí agora a escalação da Noruega aí, né? Destaque aí o Haaland, que é o artilheiro. Tá aí, nós vem no 4-2-1-3, né?
com uma ação um pouco mais ofensiva, mais ousada. Vamos lá. E vai começar o jogo, hein? Começa o jogo na UEFA Euro 2020, quartas de finais. Suíça e Noruega. Bora. Vamos tocando bem a bola aqui. Vamos procurando os melhores espaços. Vamos trabalhando. Boa. Só espera a passagem do lateral. Boa bola. Deixou pra trás a defesa. Selnes. Batida! Pega na zaga e vai pra escanteio. Esse é um cara. Vamos lá. Aquela famosa jogadinha de fila indiana. Vamos ver. Cruzamento na área. Quem é que sobe? Afasta a zaga. A sobra continua com a Noruega. Suíça recupera. Vamos lá. Já vem a Suíça no contra-ataque. Vamos. Vamos apertar aí a marcação. Akanji. Se eu roubo essa bola agora. Jogou a bola pra frente. Mandou a bola ali pela esquerda. Tomou. Boa. Boa lateral. Certinho, certinho. Ele é muito habilidoso, hein? Tô gostando. Olha aí, é uma grande chance. Boa roubada, boa roubada. Stevenson. Aqui. Enganou a defesa. O jogo começa equilibrado. Não, parece o meio de campo ali, mano. Abrir o placar. O time tá todo... A Suíça veio toda retrancada, né? Na realidade é essa. Boa bola. Alguém ali na frente. Cruzamento pra trás. Quem é que sobe? Opa, que presente. Boa, boa. Escanteio, escanteio. Noruega tá pressionando aí. Em busca do seu primeiro gol. Vamos novamente naquela... Jogadinha lá ensaiada de fila indiana. Cruzou na área. Quem é que sobe? Tentei dar o drible pra deixar o zagueiro sozinho. Não deu certo. Mas vamos apertar que os caras vêm no contra-ataque, hein? Os caras estão vindo no contra-ataque aí. Tem posse de bola ali na intermediária, mas nada de atacar. Boa. Roubamos bem, roubamos bem. Vamos ligar o contra-ataque agora. Isso que eu gosto. Muita movimentação. Ah, rala. Boa, boa. Recuperou bem. Boa, boa bola na lateral. É o futebol, pra mim é assim, Milton, e cada vez mais. Você não pode ter um poste fixo, a não ser que seja um gêmeo, já não tem tanto gêmeo assim. O Odegaard bateu e o goleiro fica com ela. Minvogo faz a defesa. Vamos lá, já chegamos já. Tivemos três chances aí. No gol da Suíça. Vem o passe. Boa. Vamos armar agora nosso contra-ataque. Aquele contra-ataque fatal, vai. Boa, boa, boa bola. Boa bola, Haaland. Tocou pra trás, quem é que chega batendo? Mivogo faz a linda defesa. Boa, boa, tá bom. Tamo chegando, tamo pressionando a Suíça. Só vamos, uma linda jogada aí. Toque pra trás. Chegou batendo, o goleiro fez uma brilhante defesa aí. Aí o Minvoga aí, mano. Grande goleiro. Bom goleiro aí pra suas Master League aí. Vou fazer de novo a jogadinha ensaiada. Quem é que sobe? Olha a batida. Fica na zaga. Boa. Vamos. Nós continuar com a bola. Vamos continuar tocando ela. Distribuindo bem o jogo. Boa. Boa. Vamos procurando os melhores espaços. Vamos procurando. É jogo de paciência. E a bola... Bateu pro gol o Haaland. Pra fora. Vamos ver aí se estava impedido ou não. Não sei se estava impedido. Vamos ver no replay. Não, não, não. Acho... Parece que não. Não estava, não. Boa. Valeu, Haaland. Passou perto, hein? Se essa bola vai no gol, já era. Abriu o jogo lá na direita. Boa, boa roubada de bola. É isso aí.
Vamos arrumar um contra-ataque agora. Bola enfiada. Boa bola pro Haaland. O ruim é que se o Haaland sair da área, não tem ninguém, né? Fica ninguém. Olha a batida! Mivogo faz uma outra linda defesa. Mandou lá pro ataque. Boa. Subiu bem, subiu bem. Vamos lá, vamos lá. Vou continuar pressionando eles. Só não deixar eles gostarem do jogo. Valeu, valeu, valeu. Ah, juiz. Foi dividida, mano. Não foi nada. Vamos lá, o juiz vai estar conversando com o Daeli. Foi nada, ele tá falando, não foi nada. Fui dividir a bola. Isso daí é normal, lance de jogo. Olha lá, ó. Certo que sobrou a solo ali, mas isso daí é de menos. Tá aí ele falando que não, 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 não pro juiz. Lá. Boa. Boa roubada de bola, vamos? Ah, toquei errado. Não, mano. Não pode perder uns contra-ataques assim, velho. Vai, meu lateral. Lançamento por entre a defesa. Cruzamento na área. Quer que sobe? Passa por todo mundo. E fica com a Suíça. Lá vem a Suíça no contra-ataque. Fim do primeiro tempo. Num jogo 0-0. Suíça e Noruega aí nas quartas de finais aí da UEFA Euro 2020. Vamos lá. Vamos lá, tá aí as estatísticas, né? Tivemos mais posse de bola, chutamos mais no gol, né? Tá aí, bora avançar. Vamos lá, bora começar o segundo tempo. Bora. Começa o segundo tempo aqui na UEFA Euro 2020. Só vamos em busca aí do gol. Pra ficar mais tranquilo. Vamos tocando, vamos abrir um espaço. Ah, mano, vamos acertar esse passe também, né, filho? Desse jeito aí, mano. Substituição aí na Suíça aí, ó. Vai entrar o Shaqiri. Aí o Shaqiri aí, experiente, né? Jogador experiente aí. Shaqiri. Seferovic. Boa, recuperamos aqui a bola. Vamos agora. Cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola. Tentar. Era hora de ser menos arrumar fominha, sei lá. Armar um ataque. Tentou. Boa bola no Odegaard. Aqui. Vamos explorando os melhores espaços. Não, não. E aí, juiz? Já foi, juiz? Pô, não foi falta. Vamos tocando, vamos explorando os espaços. A metida de bola. Que isso, mano? Os caras estão como? Estão na marcação ferrada no Odegaard, mano. O Odegaard não tá conseguindo criar o. Parece que vão jogar até a criar a jogada, mano. O time, né? Vamos lá. Rodrigues. Tava bem ali. Boa. Recuperamos a bola. Não. Boa. Boa, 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 boa. Bola. Ah, se o zagueiro não acompanha, era gol. Rodrigues. Vamos criar tudo de novo. Vamos aí. Os caras vêm tocando bem a bola. Metade do segundo tempo e ninguém com disposição para balançar a rede. A metida de bola. Vamos apertar aí. Abriu o jogo pela esquerda. Olha o cruzamento. Boa. Agora é nossa vez. Agora é nossa vez. Bola. Ah, não. Essas bolas se empurrando não dá não, mano. Assim não pode. E mano. O time consegue essa bola conter o avanço do adversário. Boa, lateral pra nós. 68 minutos aí do segundo tempo.
das quartas de final. Substituição aí. Dele saiu, né? Boa, lateral de novo. O jogo tá pegado. A marcação da Suíça é muito boa, né? A Suíça tá fazendo uma marcação. Marcação pressão, parece. Cabeceou pra quem, rapaz? Pode dar esses vacilos aí não, mano. Ah, acerta, velho. Acerta. Boa. Shaqiri procurou alguém ali na frente. Lá vem eles de novo. Partiu pra frente pela ponta esquerda. Bola enfiada entre a marcação. Pega. Boa. Ele tem isso. Cruzou na área, jogada. Cabeçada. Haaland cabeceia pra fora. O Haaland tá meio sumido, né? Do jogo, não tá criando muito. Também tá meio cansado, né? Tá com a setinha pra baixo. Esses lances aí ele não costuma perder, não. Cabeceou sem perigo aí. Chegou a hora da substituição. Tá aí, ó, falando em Haaland, saiu substituído aí. Rodrigues, vem o passe. Boa, afasta a zaga, tá certinho. Bola pro mato que joga de campeonato, só vamos. Cruzou, tentou de cabeça. Gol da Suíça. Galerinha, um gol de cruzamento. Tá aí, Seferovic faz 1-0 para a Suíça em cima da Noruega. Só vamos aí, vamos tentar levantar a cabeça e vamos buscar o resultado aí. Vamos tentar empatar o jogo, né? Falta pouco tempo aí, mas vamos que vamos. Tá aí, um gol de cabeça aí da Suíça aí, ó. O zagueiro não conseguiu se antecipar. Tomamos o gol. Tá aí por outro ângulo, cruzamento de Shaqiri. E a cabeçada aí do goleiro também contribuiu muito, né? Deu uma bela contribuída aí nesse gol aí. Vamos lá, vamos levantar a cabeça e vamos tentar um empate. Vamos tentar empatar esse jogo. A Suíça inaugura o marcador e dá o primeiro passo para atingir o objetivo no jogo de hoje. Ah, mano, mas assim desse jeito com esses passes de vocês aí não dá certo, né, galerinha? Vamos acertar esses passes melhor aí, mano. Meteu a bola ali na ponta. Decidiu jogar pela ponta. A Suíça está quase sacramentando marcado, vitória. Só mais alguns minutos para a vaga na semifinal. Trabalhou bem com o companheiro. A bola está vindo. Cabeçada e o gol! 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 Odegaard! De empata para a Noruega num lindo cruzamento que achou o Odegaard sozinho na pequena área. Vamos ver no replay aí, ó. Driblou, passou, acertou um cruzamento de letra. Odegaard sozinho cabeceia pro fundo da rede e a Noruega tá viva ainda no campeonato. Olha que cruzamento lindo de letra. E o Odegaard subiu sem marcação nenhuma e testou pro fundo da rede. Tá lá aí a comemoração do Odegaard jogando golfe. Vamos que vamos. 1-1, Suíça e Noruega. Lá vem a Suíça aí com substituição. Só vamos, tamo vivo ainda. Vamos lá. 85 minutos. Minutos finais e a partida está empatada mais uma vez. Só vamos. Que isso, juiz? Não foi falta, não? Segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí, eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Meteu a bola ali na ponta. Contra-ataque. Vai, passa. Hamilton tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance completa com essa bola. Boa, bolão. Passe pelo alto. Já fez. Opa, lance de perigo aí. A Suíça ficou nervosa aí no lance. Possa ser que
Vai sair um gol de falta aí aos 91 minutos do segundo tempo, 3 minutos de acréscimo, vamos ver. Tentei o drible, o cara passou, foi o Rapa. Vamos lá, será, galera? Será que tá nos pés de Odegaard aí? Vamos tentar acertar uma cobrança aqui. Odegaard na trave! Passa que passa com perigo, bate na trave! Uma linda cobrança aí de Odegaard. Vamos lá. Já tá nos acréscimos aí. Se o Odegaard faz, era só pra levar nós pra semifinal. Só vamos. Vem a Suíça aí no último lance. Boa, linda defesa do goleiro! No chute do Sol! Meu Deus, que jogo é esse, amigo? Quarta de finais da Euro e a Suíça vem pra cima no finalzinho. O goleiro faz uma linda defesa, salvando a Noruega aí da derrota, né? Vamos lá, cruzamento. Ai! Ah, o que é isso? Boa, goleiro. Tá jogando aqui? Isso, vamos. Ah, tava sem goleiro, velho. Agora era a hora, tava sem goleiro, mano. Se eu pego no contra-ataque ali, mano, eu ia fazer o gol. Ia fazer o gol do título de longe. Valeu. Fim de jogo aí, tá aí as estatísticas aí. Tivemos 55% de posse de bola. Finalizamos mais no gol, né? E vamos lá. Vamos que vamos. Bora lá pra prorrogação. Que jogo, amigo. Que jogo foi esse, mano? Bora. Prorrogação aí, nas quartas de finais. Vamos ver quem é que vai avançar pra semi aí. Suíça ou Noruega? Boa, boa, meu goleiro. Vamos lá. Já fez? Já fez, hein, juiz? Virou pancadaria agora? Dominei a bola, protegi, o cara acertou. Ó, que isso, mano. Podendo machucar o cara sério, velho. Mas vamos lá. O jogo tá tenso. Vamos lá, toque de bola, vamos tocando a bola. Não, não. O passe não era ali, era no cara do meio. Era no cara que tava na, de pivô ali no ataque, mano. Bom, meu time não tá ganhando mais nenhuma na, nessa disputa aí no, na primeira bola aí no meio de campo. Boa, boa, goleiro, boa, goleiro. Vamos. Isso. Vamos lateral, vamos na lateral, vamos na lateral. Já devia ter passado lateral. Tentou o passe. Cruzamento. Afasta a zaga. Mano, não tô ganhando mais nenhuma. O que que foi? Ah, professor, foi nada, mano. Segue o jogo. Segue o jogo, não foi nada. O que que foi aí? Lance limpo. Na bola. Olha a cara dele. A cara do meu jogador que é engraçado pro juiz, mano. Vamos lá, vamos lá. Ah, meu time não tá ganhando mais nenhuma de cabeça. Mandou a bola pro ataque. Isso que não pode, ó. Tá sobrando todas pra Suíça, né? A Suíça tá. Tá sobrando todas pra Suíça. A Suíça tá ficando com. Praticamente toda, com todos os rebotes, mano. Isso aí não pode, não, mano. Vamos lá, vamos lá. Tá aí, se lamentando aí pelo gol perdido. Dá um chutão lá pra frente lá, vamos tentar. Boa, boa, Odegaard. Vai, Odegaard, vai, Odegaard. Vai, Odegaard, não para, velho. Boa, fim aí do primeiro tempo da prorrogação. 1-1. Até agora. Tá complicado, tá difícil. Vamos lá, bora pro segundo tempo.
Será que vamos ter pênalti? Será, galera? Bora. Vamos para a última oportunidade. Depois de 105 minutos, já não se tem energia. Mas esperança é a última que morre. Ah, vamos! Ah, mano, que isso? Atacante paradão, velho. Bola no teu pé. Abriu ali pela direita. Ah, é no pé do Odegaard, velho, essas bolas. Recuperou a bola de novo. O time tem dificuldades. O time tá nervoso, eu também tô nervoso. Jogou na frente, boa. Pra ver o que dá. Lateral pra gente. Vambora. Os caras estão na marcação, pressão, mano. Chegou na marcação e recuperou a bola. Metida de bola ali pro companheiro. Vamos. Boa Abriu bola. Pela esquerda. Vamos lá, cadê? Ô, lateral, mochila. Vai, lateral mochila. Procurou alguém ali na frente. Tá cansadíssimo também, né? Tá pregado. Vamos lá, 114 minutos. Pô, já tinha tocado já, mano. Essa bola já tinha tocado já, Ju. Seferovic. Boa, boa recuperação. Lançamento se passa. Rouba. Eu não gosto de me arriscar em palpite. Primeiro porque eu erro e segundo o poxa aqui que fica sendo cobrado. Ah, velho. Minha zaga parou, hein. Ah, isso que não pode, ó. Boa, goleiro. Olha, como que essa bola me sobra pro cara sozinho, mano? E ninguém marca, velho. Cadê o time? Olha lá o lance, ó. E, ó, errou o bote. Sorte que o goleiro tava na bola, mano. Se não, era gol. Salvamos. Tá aí o goleiro comemorando a defesa. Vamos lá. O jogo tá tenso. Tá nervoso. Lá vem a Suíça na cobrança de escanteio. Quem é que tira? Vamos, Zaga. Vamos, Zaga. Vai, mano. Por que tu pulou da... Meu Deus. Vamos lá o contra-ataque aí. Ah, juiz. Tá jogando pros caras, né, juiz? Agora quero o contra-ataque e você encerra o jogo. Tá de sacanagem, hein, mano. Vamos lá pros pênaltis. Vai ser difícil, complicado. Tá aí, fim de jogo, as estatísticas. Nós teve mais posse de bola. Vamos lá. Pênalti, loteria. Simbora. Vamos aqui, tá escolhendo os cobradores. Tá aqui, beleza. Vai ser o Johnson, Odegaard. Aí vem o... É o Ronald Nulce. Beleza. Vamos lá. Vamos ver, né? Vamos ver o que vai acontecer aí, né? Na disputa de pênalti aí. Suíça versus Noruega. Primeiro a cobrar aí é a Suíça. Vamos lá, goleiro. Bora, meu goleiro. Tá contigo, mano. Primeira cobrança aí, tá aí. Seferovic, vamos lá. Vamos lá, mano. Tá contigo. Vamos lá. É teu. Esse é teu. Peguei. Boa. Tá lá. Noruega faz a primeira defesa nos pênaltis aí. Vamos lá. Gerson faz uma linda defesa. Agora tá com... Tá com a gente agora, hein? Vamos ver. Ah, meu Deus do céu. Cobrança de pênalti é difícil demais. Pra fazer, meu filho. Se consagra, meu filho. Tá lá, gol. Gol da Noruega. 1-0 na disputa de pênalti. Vamos lá. Boa, Gerson faz outra linda defesa. Vamos lá, agora o Odegaard. Tá contigo, irmão. Tá contigo, velho. Vamos lá, minha criança. Vamos acertar esse gol. Boa! Boa, Odegaard! Só vamos, Noruega. Só vamos. Vamos lá. Partiu a Suíça na cobrança. Vamos ver. Pegou Gerson de novo! Linda defesa de Gerson! Agora é pra decidir. Vamos lá. Tá contigo, rapaz. Tá contigo.
pra fazer e classificar pra semifinal. Vamos lá, bateu! Tá lá! Classificado pra semifinal da Euro 2020, a Noruega! Numa partida emocionante contra a Suíça! Foi na disputa dos pênaltis! Jersey foi o herói! Bora lá, já depois desse jogo emocionante aí, galera. Tá aí as estatísticas aí, tivemos mais posse de bola, mais chute, né? Escanteio, falta as duas pra cada lado. Vamos lá, vamos confirmar aqui. Tá aí, o melhor em campo foi o Odegaard, né? Fez o gol do empate aí, nós tava perdendo por 1-0. O Odegaard empatou e vencemos no pênalti por 3-0. Vamos avançar aqui. Tá aí, galera. Tá aí o próximo confronto aí das quartas de final. É, vencemos a Suíça por 3-0 nos pênaltis, né? É, a Bélgica perdeu para Portugal na prorrogação por 4-2. A Alemanha perdeu para a Polônia por 2-0. E a Ucrânia venceu nos pênaltis a Rússia. Bora aqui, bora avançar. Vamos ver aí o próximo jogo da semifinal aí da UEFA Euro 2020. Vamos estar pegando Portugal, hein, galera. A semifinal é contra Portugal, de Cristiano Ronaldo, Bernardo Silva e companhia, hein, galera. E na outra chave vai ser Polônia versus Ucrânia, hein. Vai ser um jogo essa semifinal da Euro, hein. Só vamos avançar. Tá aí, galera. Próximo vídeo aí, galera, do canal é a semifinal aí da UEFA Euro 2020 aí contra Portugal, hein? E é isso aí, galera. Esse foi mais um vídeo de hoje. Tamo junto. Quem curtiu o vídeo, deixa aquele like. E quem não for inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho pra estar recebendo as notificações. E tamo junto. Bora lá. Rumo à semifinal, hein? E um passo pra final, hein? Só vamos. Tamo junto, galera. Falou e fui!